emérito. E eu tenho 56 anos de teatro. Fiz teatro como ator, diretor, cenógrafo, etc. Depois fiz teatro, depois professor. E ainda continuo como professor, apesar de aposentado. Quanto ao festival daqui, eu tenho vindo já desde o começo, acho que desde o primeiro festival. É uns 18 ou 20 anos que eu venho a Tatuí. Gosto demais desse festival, acho ele importantíssimo, porque ele é um festival de colegial, de gente do colégio. Começa a preparar gente para a arte, gente começa a receber possibilidade de se expressar artisticamente desde a juventude, desde até a adolescência, desde até a infância. Vale a pena um festival desse. E, felizmente, o Festival Tatuí continua firme, forte, e aí está. E, se Deus quiser, continuarei muitos anos vindo.
pecadorazinha nojenta, dormida da misericórdia divina, no chão, filhote de Satanás, no chão, humilha-te perante a glória de Deus. Deus é justo e misericordioso, se eu tô falando é porque sei, mira-te na história de Cipriano, aleluia! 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 Cipriano de Antioquia. Antioquia, onde hoje é o país dos turcos. O ano 250 depois de Cristo. Mistério! Mistério! Nasce Cipriano no seio de uma família abastada. Seus pais, idólatras que professavam cultos pagãos. Desde cedo se mostrou dotado de inteligência e sede de saber. Muito rico, seus pais o enviam à Babilônia. Babilônia! Devote-se a mim, filho, e você terá a chave do mistério. Eu não sei. Como vou saber se você está falando a verdade? A verdade? A verdade é que dizem por aí que eu não me dou muito bem com ela. A verdade chama-se poder. Isso você vai ter. E se eu não aceitar? Não sei. Ouvi um a quem ofereci e recusou. Morreu crucificado. Quem é você, mestre? Meu nome é... Lúcifer! Mistério! O primeiro mistério de Cipriano. Cipriano tornou-se
E assim Cipriano pôde seguir uma vida de luxúria e devassidão. Entregou-se aos prazeres da carne. Irmão! Irmão, me ajuda! Fala, minha filha. Me ajuda, irmão, porque eu já não posso. Fala que eu te escuto. É meu marido, irmão. Tá perdido na pinga. É todo dia, irmão. É pinga de manhã. É pinga de tarde. É pinga de noite. É uma pingaiada só, irmão. Aí, irmão, no trabalho, irmão. E judia de mim, irmão. E judia dos meninos, irmão. E depois é aquela catinga que Deus me livre. Não julgueis para não ser julgado. Quem nunca tomou a sua cachaça, que atire a primeira pedra. A demanda da irmã é difícil. Viu? Enxeridos. Aleluia! Aleluia! Não se desespere, irmã. Nós vamos despinguçar o pinguço. Eu vou ensinar para a irmã a simpatia de São Cipriano para deixar de beber. Para a pinga não bater nas ideias, a irmã faça para o marido bofe de carneiro assado e dá para ele comer durante 7 dias, sem dó. Aí você pega 2 cobras d'água, viva, e joga num tonel com pinga, até as danadas morrer. Aí joga as cobras fora e vai dando a pinga para o marido, que a irmã vai ver. O danado vai enjoar da cachaça, que nem vai poder com cheiro. Sabedoria de São Cipriano! Aleluia! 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 Luxúria, tentações da carne, gozo dos sentidos. Segundo mistério! Segundo mistério! Segundo mistério! E volta, Antioquia. Cipriano entrega seus pecados da carne, amparado por seu mestre, Satanás. Eusébio, discípulo de Cristo, tenta convencer Cipriano a largar a sua vida de pecado e luxúria. Luxúria! Thank you.
Que erro! O erro de ser rico. O erro de poder saciar os meus desejos. O erro de não ser escravo e de não ser pisado. Eu acho que o errado não sou eu. O erro de adorar o demônio, não Deus Todo-Poderoso. Eu não te entendo, Eusébio. Nós estivemos juntos na Babilônia. Seus mestres foram meus mestres. Como é que você vem falando desse Deus cristão? Da palavra desse Cristo, desse derrotado que foi preso, torturado e crucificado. Desse Deus morto, Eusébio. No terceiro dia ele ressuscitou e depois subiu aos céus. Ah, você viu? Você estava lá. Que isso, Eusébio? Você não enxerga? Essa história de renúncia, de resignação e de humildade, eles inventaram para se consolar, porque são escravos. Nós somos os senhores, os fortes. Eles querem salvar as almas, porque não podem salvar os seus próprios corpos. E inventaram o pecado, porque não podem gozar dos prazeres da carne. São os coitados, Eusébio. É você que não enxerga esse mesmo. Esse Cristo veio para revolucionar. Ele prega o poder, mas o poder baseado no amor, não na barbárie, na exploração do homem. Ele veio nos ensinar o amor como prática de justiça. Amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a ti mesmo. Amar o próximo? Tudo bem. Olha aquele mendigo ali, todo estropiado, leproso e cheio de pereba. Vai lá e dá um abraço nele, Eusébio. Troca de roupa com ele ou então leva ele para morar na tua casa. Você não está entendendo nada, Samuel. Eu não estou entendendo. Não é para amar o próximo? Vai lá, Eusébio. E olha que esse aqui está bem próximo. Ou você vai ficar esperando o próximo, próximo. Vai lá, Eusébio. Ele tá meio no bagaço, mas também é filho de Deus. E olha, até que ele é bonitinho. Tirando a cartinha pereba, deve dar aí uma meia sola. Como você é blasfemo, Cipriano? Não tem compaixão nem de um pobre leproso. Opa, só que o cristão aqui vai ser as minhas próximas. Estão bem aqui. Amo ou não amo? Gostoso! Vai tomar no cu!
mas com que toda a fortuna. Todos os bens dos pais de Adelaide fossem destruídos e atira-os na mais terrível miséria. O tempo passa. Cipriano volta a encontrá-los. Uma esmola, pelo amor de Deus! Uma esmola para um pobre velho doente! Quem diria aí, velho? Quem te viu e quem te viu? Ai, Cipriano! Veja só que desgraça caiu sobre minha casa! Eu estou vendo. Eu perdi tudo! Eu e minha mulher estamos doentes! Veja só a nossa situação! Olha, parece que vocês não estão numa boa mesmo. Mas bola pra frente! Amanhã vai ser outro dia, Aristeca, né? Nos dê uma ajudada, Cipriano! É por caridade! Por caridade? Não! Talvez! Se eu desposasse Adelaide, aí a gente podia ver. Desposar a minha filha? Nós estamos na miséria, mas ainda temos honra. O quê? Cala a boca, Lazarento! Olha só a bosta de vida que a gente dá por sua causa! Mas que é o cacete? Cala a boca! Pode levar, seu Cipriano. A gente dá o consentimento. Se é verdade que me tem amor, então de hoje em diante serei tua escrava, mas não tua mulher, porque não sou digna de ser desposada por um santo. Por que está dizendo que não é digna de ser minha? Porque você é um enviado, um escolhido por Deus. E eu? Sou a maior pecadora do mundo. Mas se você tanto adora a Deus e ainda assim diz que é a maior pecadora do mundo, que Deus de vingança é esse? Eu adoro Deus verdadeiro. Que Deus estranho é este que você adora e que te obriga a renegar o meu? Ora, o meu Deus é Lúcifer, o príncipe dos infernos. Diácono de Antioquia, abandonou as extravagâncias pagãs
e abraçando a fé cristã, conseguiu converter seus próprios pais. Tornou-se uma das mais perfeitas esposas de Jesus Cristo, consagrando-lhe a sua virgindade e entregando-se às orações e ao retiro. Porém, um certo mancebo, de nome Aglaide, vendo-a, encantou-se com a donzela e logo a pediu para a esposa, e só não pôde obter o consenso da própria Justina. Aglaide vai então procurar as artes diabólicas de Cipriano. Você fez os sacrifícios que lhe recomendei. Eu fiz, Cipriano. Fiz tudo como você mandou. E sacrificou o cordeiro? Sacrifiquei e derramei o sangue no pentagrama que você indicou. Muito bem. E a cobra? Está aqui. Eu a fiz engolir o coração de uma pomba virgem como você mandou. E já morreu? Demorou, mas morreu. Eu trouxe a cabeça dela. Olha aqui. Eu sequei no fogo e moí. Virou pozinho, Cipriano. Agora, é só juntar algumas gotas de lauda. E misturar. Quando você for se encontrar com a donzela, esfregue essa mistura nas mãos. E ela vai cair de amores por você. E se essa também não der certo? Como não der certo? Está duvidando do meu mestre? Não, não estou duvidando. É que já faz um tempo que estamos tentando. E ela me parece cada vez mais convicta. Infiel! Você ousa duvidar dos poderes de Satã? Quem que você pensa que é, hein? Eu só quero me garantir. Safado! Então você quer se garantir, hein, pilantra? Mas eu vou ser bacana com você. Vai me ensinar mais um feitiço? Vou, feitiço do cão preto. Feitiço do cão preto. Mistério de São Cipriano. Quanto a tantos que passam
aceita nada. Eu abri mão de todo o apego às coisas terrenas. Abriu mão também do amor? Não. Mas um amor muito mais supremo, desprendido do que é carnal. Um amor absoluto e verdadeiro. Olha pra mim. O que você vê? Eu vejo uma alma que precisa converter-se. O quê? Aglaide, se você quer viver o amor comigo, terá que ser esse amor supremo, absoluto. Converta-se, Aglaide. Abandone esses valores terrenos e venha viver comigo esse amor em Cristo, sob a proteção da Santa Cruz. Diga, Cipriano, por que me chamou? Eu preciso de sua ajuda, mestre. E por quê? Essa Beata, essa Justina. Eu já fiz vários feitiços e ela resiste a Glyde. Então ela resiste, hein? Resiste. Precisamos fazê-la cair em tentação. Sim, é claro. Mas como? Eu já fiz de tudo e ela continua lá invicta. Eu preciso de sua intervenção. Hoje mesmo aparecerei para Justina. E vamos ver se a Santinha é tão boa mesmo quanto parece. Thank you.
que você está me mostrando isso? Fui enviada para me matar. Como é? Não sufoque seu desejo. Deus criou o homem e a mulher para que crescessem e multiplicassem. Para você se iluminar, tem que provar das maravilhas divinas. Entregue-se, Justina. Deixe o milagre de Deus manifestar em seu corpo. Um milagre? Estava
entrego tudo! O dinheiro, a luxúria, esse poder fadilto e passageiro que você me deu. Eu renego também a propriedade sobre os bens e as pessoas. E me arrependo dos meus pecados. E eu te conjuro, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ah, filho da puta. Você me conjura? Mas eu te espero nas profundas dos infernos, que é pra onde você vai, desgraçado. Ou você achou que podia me derrotar, hein? Você está perdido, Cipriano. Eu vou esperá-lo nas profundezas do inferno, que é onde você vai queimar pra sempre. Não há arrependimento que chegue pra te livrar do castigo eterno. Quem vai ser castigado é você, diabo. E vai ser com a vara boleante. A vara boleante não! Perdoa, Cipriano! A vara boleante não! Toma! Toma, todo inferno! Eu te conjuro em nome de Jesus e pelo meio da cruz que foi pregado e por essa mesma cruz eu te mando, vá de retro, Satanás!
apóstata, vocês escravos do vício e da luxúria, arrependei-vos! O poder de Deus opera milagres! Se Cipriano, o maior dos canalhas, conseguiu a graça pelo arrependimento, por que um canalinha como você resiste, hein, miserável? Sexto mistério. Mistério! A igreja de Antioquia atraía mais e mais fiéis. Os milagres se repetiam, operados por Cipriano e Justina. Diocleciano, o imperador de Roma, informado dos acontecimentos, resolve tomar providências. Diocleciano! Conversões cristãs em Antioquia? E esses dois convertidos é... Cipriano e Justina. Isso! Estão operando milagres? Sei, milagres. Sim, curas, expulsões de demônios, coisas assim. Ora, pouco se me dá que esses miseráveis curem-se ou morram, estejam endemoniados ou não. É até bom que estejam saudáveis. Se os escravizarmos, darão boa mão de obra. Só que não se trata de miseráveis. Cipriano e Justina vêm de famílias riquíssimas. E o pior, o imperador não sabe. Desfizeram de todos os seus bens e repartiram, aí sim, com os miseráveis. Distribuíram as suas riquezas? Dinheiro? Como assim? É o que estão dizendo. Dividiram tudo e agora vivem com o mínimo. Mas isso é um despautério! Onde já se viu? Eles não podem simplesmente dar o meu dinheiro para essa horda ignorante! Eles não podem simplesmente inverter a ordem e desprezar o valor do capital. E se de uma hora para outra todos resolvessem que o dinheiro não determina mais o valor das coisas? O que seria do império? Pior, o que seria do imperador? Precisamos agir presto, antes que o mal se arraigue. Dezenas convertem-se diariamente. Ordenem que eu tomo. O governador da Fenícia, encarregue-se desses dois. Quero que haja com o máximo de rigor, para que sirvam de exemplo e para que ponhamos termo nessas sandices. Ocupar-me-ei pessoalmente da tarefa. Ah, Cipriano safado. Agora você vai ver o que é bom pra tosse, filho da puta. Salvador,
irmão! Aleluia! Bem-aventurados os pobres de espírito, porque o reino dos céus é para eles. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque eles possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão a misericórdia. Bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, porque o reino dos céus é para eles. Então, meu querido, tu acabou de ganhar esse reino do céu. Prenda esse filho da puta e a piranha também. Da feitiçaria!
justamente contra vós toda espécie de mal. Alegrai-vos e exultai, porque será grande nos céus a vossa recompensa. Chega! Basta! Minha paciência esgotou! Todos aqui são testemunhas de que fiz o possível, mas nada adiantou! Eu, juiz Eutomo, governador da Fenícia, ordeno que Cipriano e Justina sejam executados na caldeira de piche fervente! Sabe-se lá que outros truques ele pode inventar? É preciso agir com vigor. Mas é óbvio que sim. Esse governador é um beócio. Permite que essa ignomínia tome tal proporção. Sobreviveram ao peixe? Ora, sus! Cortem-lhes as cabeças! Deixemos de lado as formalidades processuais e passemos à praxis! Quero ver se estes santinhos resistem a uma boa decapitação.
religião oficial do Império. Eles foram sepultados na Basílica de São João do Latrão. Cipriano e Justina, de tão cultuados, acabaram santificados pela Santa Madre Igreja. Aleluia! Aleluia! Cachoeira, sentar.